Salve, salve, rapaziada, mais um vídeo começando. O vídeo de hoje, último vídeo, né? Com a Aro 26, né, mano? Vou estar trocando ela na Aro 29, mano. Prestando atenção nos carros aqui. É o último vídeo dela, mano. Muita gente gosta dessa bike, uns não curtem muito. Deixa eu parar aqui pra mostrar pra vocês como que eu deixei ela pra fazer a troca. Só se liga. Então, deixei ela desse modelão. Tirei os apoios, né, mano? Essa Mega Range nós vai colocar na 29 depois. Coloquei os freios mecânicos nela, certinho, ó. Disco 160, né? E o disco maior, né, 203, teve que comprar um, né? Mano, oportunidade pra pegar uma 29 hoje em dia é muito mais caro do que uma montadinha, mano. Uma montadinha, que nem eu fiz o vídeo, eu acho que eu gastei mil e pouco, um aro 29. Na loja você vai pegar uns 2.000, 2.500, que nem aquele 40 Shimano. Então, gasta bem mais, né, mano? A bike é top, né, rapaziada? Mas ela é pesada, não tem aquele desempenho de você ter tá em uma bike maior, pra você não ficar se matando de pedalar. Coloquei aqui o guidãozinho de cargo, né? Seguindo esse guidãozinho eu tinha, né? Ele é bem menor. Coloquei os GTS, né? Que era dela. Fiz o trampinho certinho. Montei ela ainda agora, mano. E eu tô trazendo aqui pro Vieira, né? Deixar ela ali. Porque eu tenho que pegar minha motorizada tá jogada aqui, mano. Então eu vou estar desenrolando. Vamos colar lá nele, mano. E essa cor rosa é muito louca, mano. Não dá não, mano. Quem fez esse projeto aqui tá de parabéns, filho. E faz um bom tempo que eu não passo por aqui. Geralmente quando eu tô de motorizado eu venho lá por cima, lá, mano. Mano, oportunidade, rapaziada. Oportunidade, ela vai bater na porta, mas não vai virar a maçaneta. Então, vamos abraçar essa oportunidade que vai ser bom. Rolezão pra São Paulo vai cantar lindo, filho, de Aro 29. Uma bike mais leve, mais pesada. Uma bike mais da hora. Questão de andar, né, mano? Pegar pra São Paulo com uma bike dessa aqui no metrô, você é doido. O bagulho o cara sofre, hein, mano. E hoje não trouxe a GoPro, ela tava descarregada, mas vim na chuva, né, mano, pra trazer essa bike. Esse barulhinho aqui, rapaziada, porque ela tá sem marcha, tá ligado? Ela tá sem a regulação dos câmbios, né? Então, vou deixar aí com ele, não sei o que ele vai fazer, se ele vai montar motorizada, se ele vai montar bike. O que ele for fazer, não vai gravar, né? Antes que ele venda, né, que o bicho é desapegado, hein, mano, o bicho... Se chegar com dinheiro, filho, leva. Ele não se apega não, mano. Eu vou ver o que ele tá fazendo aqui, mano. Ó. Bora ver o que ele vai falar, né? Com certeza ele vai falar que me deu a Aro 29. O bicho é fogo, mano. Foi um negócio bom pros dois, né, mano? Vou chegar aqui, a ver tem cliente. Daqui a pouco nós volta. Aí vamos pegar a reação dele lá. Aê, rapaziada. Quem tá ali? Patrão, olha o que eu trouxe aqui pra ele, rapaziada. Não acredito que você vai fazer isso, não acredito. Oportunidade, né? Oportunidade. Ó, o descanso aqui, ó. Que tava lá, ó. Na verdade é que você gostou, né, da bike do pai aqui, né? Qual? Da 29? É boa, mano, pra andar, hein? Pedaladinha, ó, as pernas chicas. Desenvolve, né? Ela tava naquele cantinho ali, ó. Aí o cara foi oferecer, leva a bike pra gravar um vídeo e ficou sem. Era só pra você gravar, só, pô. E o cara levou muito a sério, hein? Por isso que eu não empresto um ninho. Vai ver se ele leva um ninho lá e não quer voltar mais. Ô, Vieira, você sabe o... Aí, ó, rapaziada, como que tá, ó. Eu falei pro pessoal que eu coloquei o mecânico aí, ó. E aí, ficou bom, Freio? Pior que não ficou bom, não. Não ficou? É porque lá a bike é mais leve. Não acredito nisso. É sério, pô. A bike lá é mais leve. Ah, mas deixa ela na minha mão, é que eu vou dar um jeito nela. O que será, rapaziada, que ele vai querer fazer nessa bike aqui, ó? Aqui cabe o motor, hein? Será que você vai lançar o motor? A Rosilde. Aqui, ó, é só tirar o motor dessa daqui, ó, que não anda. Essa aqui eu não mexo, não. Essa aqui é relíquia. Relíquia, né? Tem que ter, né? Lógico. O tanque novo, agora sim, hein? Coloquei o tanque novo aqui, né? Deu uma estreada ontem. Andou bastante ontem, hein, mano? Andou tanto ela que não quebrou, né? E aquela ali? Você me disse. Aquela ali tá jogada, hein? Meu Deus do céu, hein? É, rapaziada, ó. Motor tá vazando, sem guidão. Mas nós vai voltar ela, vamos dar uma atençãozinha. O cara deixou a torneirinha aberta ali. Meu corrente Deus do céu. Frouxa. Corrente frouxa, tem que trocar a coroa. Essa daí tá pedindo aquele famoso manutenção, né? É, a relaçãozinha nova.
nova, que essa aí já foi. Na manha. Tá andando ainda, bichão? Tá andando, tá bom. Não era assim. Tá andando, tá bom. Aí, ó, trouxe sua Crodoalda. Analisa ela aqui, depois não quero chegar em casa, ó, tá quebrado isso, você me enrolou. Eu sei que já tomei prejuízo lá. Ah, você não tomou prejuízo não, fiquei tomando prejuízo, fui eu aqui, ó. Ó, as rodas são novas, ó, V-Max, ó, guidãozão, ó, luvinha da 160, ó, banco de Mobi. Olha, você quer mais o quê? A única coisa que você tá triste é por causa desses raios, né? Só os raios. Uma fortuna que foi aí. Né? É, só de raio aqui, rapaziada, tem uns 300 reais só de raio cromado, mano, ó. Raio cromado, ó. Só tá sujo, né? Daqui a pouco ele fala, você deveria ter trazido pra mim limpinha. Era o certo, né? Era o certo, mas mais limpa que isso daqui, bichão. Tá zero, ó. Passar um shampoozinho aí. Não, tá boa, tá limpa. E as bikes aqui? Como que tá aqui o movimento? Tem, e essa Aro 20 aí? É, essa aí deu ruim, hein? Deu ruim? De cliente? Cliente. Um mêsinho de uso aí, ó. Um mês de uso, hein, rapaziada? Um motor novo, ó. Zoou o que aqui nessa daqui? Ele espanou tudo aí, foi fuçar aí, né? Espanou o eixo daqui? O eixo daí, ó, do magnético. Ah, aí já era. É, aí agora é trampo pra trocar isso aí, né? Vixe Maria. Não entra não sem a ajuda de um profissional, hein? Os caras querem fazer serviço em casa, né? A gente fala, ele dá conselho, mas não tem jeito, né, molecada? A molecada é dose, hein, mano? Esse motor pegou novinho aqui, né? Mas é, menos de um mês, hein? 30 dias, hein? Embreagem já foi pro chapéu. Motor travado é o que mais tem, né? Motor nem show. Olha ali, olha ali. Vou mostrar aqui o tanto de motor travado aqui, ó, rapaziada. Opa! Quebrou pra boi. Motor travado. Motor sem travado. Olha. Daqui já saiu do time, ó. Travado. Senzão, ó. Eita, o prejuízo. Senzão. E aqui o tanto aqui, ó, de motor aqui, ó. Ixi. Motor, bobina queimada, CDI queimado. É o que mais dá ruim, pau, né? Bike com BO pra mexer, ó. Cezona. E essa daí é do patrocínio? É, essa aqui tá quase finalizada já, né? Esse banco aqui dá pro cara ir lá na Bahia e voltar. Lá na não, aí fica feio, né? Tem que ser um banquinho mais top, né, mano? Não, um banquinho bom isso aí, ó. Aqui, ó, pra você colocar um motor. Essa daqui cabe um motorzão, ó. Essa é revisão também. Revisão? Caramba, isso tá uma revisação do caramba, hein? Eu tenho que marcar o horário, ainda tem nem lavar as mãos. Ainda tem? Daqui a pouco o cara tá almoçando com as mãos pretas, que nem mecânico. E essa daqui, o cara vai mexer ou vai deixar aí? Ah, essa aí acho que vai desmanche, né? Não, desmanche não, essa daí é zero demais. Essa bike aqui, rapaziada, eu deixo um mês parado aqui, ó, na hora que eu vou ligar, tu. Bateu, pegou, fi. É boa, hein? E fala do jeito que o cara anda. É, saiu já no grau, já não imita não, né? Sassa, velho, é filé, mano. É que nem eu falei, a ver se você tá com uma coisa boa e você quer inventar, né? A Roxy tá dando um BO, falei, vou ficar com essa bike aí, ó. Quantos anos esse motor rodando aí? Opa! O cara deu uma ajoelhada aqui, ó. Vai quebrar a canela aí, ó. É, quebrar a canela e vai lá derrubar a bike e faz um dominó aqui, ó. Tu. Quantos anos que esse motor tá andando aí? Esse motor é bom, hein? A primeira vez que você montou, você foi pra Suzano com ele, né? Foi pra Suzano. Suzano dá quantos km? Dá uns 50 km, eu acho. 100 km eu andei no dia com ela, hein? Depois o cara fala que esse daí não presta, que só quebra, né, mano? Motorzinho bom. Esse daí eu acertei, hein, fi? Esse motor é bom. Esse daí que você pega também é bom, né? Só não anda, né, a sua, mas é, o motor é bom, né? É, o principal é o motor sendo bom, né? Esse daqui também é o mesmo motor que ele pegou ali, rapaziada. Só muda que o cara foi fuçar aqui. Eu não sei o que ele foi fazer aqui. Esse do GSE também, ó. Ó, do GSE, ó. O GSE tem... já rodou bastante. É, essa daqui o GSE tá pra vender aqui, ó. Essa daqui já rodou pra caramba, esse daqui. Motor viu o chão, hein? Já deu a volta no planeta Terra. É, rapaziada. O adeus, né, na... Rosinha, né? Depois o cara fala, cadê a Rosinha? Não tá gravando. Agora... Essa não volta mais. Essa daí já era, hein? O cara fez assim, ó, combinado. Já era, hein, rapaziada? Agora vai ficar aí. Daqui a... Eu sei que ele vai aprontar alguma coisa, rapaziada. Ele não vai dar o ponto sem nó. Ele tá malandro, hein? Daqui uns 2 dias, ali, ó. Já tá no pente aí, né? Vai colocar o quê? Motor? Vai... Vai? Alguma coisa ele já deve falar, ó, vou pegar aqui do motor ali, ó. Essa bike aqui é filé, hein, rapaziada, mas a 29 eu acho melhor pra andar, ó. Tá nova, né? As duas estão novas, né? É, tá nova. Você me enrolou naquela bike lá.
Quebrei duas catracas aqui, ó. Culpa dele, ó. Oh, lembrando, hein? Vai tirar minha Mega Range, hein? Você acabou de falar no vídeo, é. Apertou a mão, já era. Minha Mega Range tá no contrato assinado lá, filho. Nós vai tirar depois, foi. Filho. Apertou aí a mão aí, já foi. Não, nós vai tirar lá depois dessa Mega Range aí, que na 29 ela vai decolar. Então é nóis, rapaziada. Até o próximo vídeo. É nóis.